bem? Hoje a tia Ana trouxe para vocês a atividade da festa junina. Muito legal! Primeiro, a tia Ana vai cantar a musiquinha para vocês e depois nós vamos fazer a atividade, que vai ser muito legal. Vamos lá? Agora, nós vamos fazer a nossa atividade da fogueira. Vocês vão pedir para a mamãe e para o papai pegar a mãozinha de vocês, pintar com a tinta guache vermelha e fazer a fogueira, tá bom? Quem tiver palito de sorvete em casa ou não tiver, pode desenhar, pedir para a mamãe e para o papai desenhar as madeiras da fogueira, tá bom? E colocar a mãozinha aqui. E depois, em volta da mãozinha, pegar os giz de cera laranja e pintar assim, ó, para fazer um fogo. Porque na fogueira tem fogo, né? Tá bom? E depois manda pra tia Ana ficar muito feliz em ver as suas atividades da festa junina, tá bom? Até a próxima, tchau!